Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui mais uma vez falando de cabelo. <laughs> tudo bem, eu amo falar de cabelo, eu amo cabelo. Eu sou um louco, louco, louco por cabelo e eu sei que muita gente que tá aqui também é. Então, já quero pedir para você de cara: se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação se você não está recebendo a notificação dos vídeos. Desativa e ativa de novo. Isso é um sinal para o YouTube que você gosta dos vídeos aqui. Então faz isso, vai lá, não custa nada, né? Deixa o seu like também se você gosta dos vídeos por aqui. Hoje o assunto é bem diferente, é um vídeo bem diferente. Decidi fazer isso porque eu tenho uma lista, é um questionário de anamnese, né? Que a gente faz quando vou fazer uma consultoria, né? E aí, com isso, falei gente é importante as pessoas saberem sobre elas mesmas né então vou trazer para vocês parte dessas perguntas para você se auto questionar e entender se você conhece seu cabelo lembrando em através dessas perguntas eu consigo ter uma noção do cabelo das pessoas né então decidi fazer isso porque me parece que muita gente não sabe responder estas perguntas então, o que, que eu vou pedir para todo mundo que tá aqui? Não precisa responder todas, mas pelo menos para você mesmo, num papel coloca, coloca o, o, as respostas, às perguntas, para depois você não esquecer. E se você quiser, fique à vontade aqui nos comentários, você vai colocando as respostas das perguntas. É tudo bem curtinho, tá? É resposta rápida. Eu vou explicar direitinho como é. Mas antes disso, vem a vinheta. Vamos lá assistir o vídeo. Eu descobri que eu não enxergo tão bem falei de perto, mas. Ah, Jesus, quarentão é duro 40, hein? Já falando nisso, <laughs> eu, eu começo sempre perguntando o nome, idade, profissão e de onde a pessoa fala. Não precisa escrever nada sobre isso aqui. Mas se você quiser colocar aqui nos comentários de onde você fala, Pra mim é muito legal saber qual é a cidade que você fala, o país que você fala, não, que você tá aí assistindo. Qual é o seu país, sua cidade? Conta aqui nos comentários pra gente ler, todo mundo lê. E se você ler algum comentário que já viu a sua cidade, vai lá e comenta no comentário. Vamos ver se é possível saber qual é a cidade que mais tem gente que assiste os vídeos por aqui. Eita, será que eu tô criando uma certa competição aqui? Nem foi pensado, gente. Espero que não, mas assim, quero saber qual cidade e país tem mais gente que assiste vídeo aqui. Bora, vamos lá! Essas perguntinhas vocês vão respondendo do um jeito bem simples, eu vou explicando mais ou menos como seriam essas respostas aqui. É tudo muito, muito, muito simples. A primeira pergunta, eu não vou fazer todas as perguntas, tem, como eu lembro, como eu já falei, tem pergunta que não é importante responder aqui, tá bom? Porque não faz tanto sentido para quem tá aí do lado de lá, pra você conhecer seu cabelo. Mas vamos lá, qual o seu tipo de cabelo? Essa é uma pergunta estranha, né? Estranho. Qual seu tipo de cabelo? Aí muita gente confunde na hora de responder isso. Por isso que eu já deixo bem claro. Aqui você vai escrever no papel aqui nos comentários se ele é seco, se ele é misto ou se ele é oleoso. Que tipo que é seu cabelo? Ele é um cabelo que tem a raiz oleosa, que é aquele cabelo que você lava todo dia ou duas vezes ao dia. Ele é um cabelo, um couro cabelo do seco que você lava uma vez por semana. Ele é um couro cabelo do misto que a raiz é um pouquinho mais oleosa, mas a ponta é super seca. Qual é seu cabelo? É muito importante você conhecer para começar se ele é seco, misto ou oleoso, tá bom? Muita gente confunde na hora de responder isso e por isso que eu tô aqui. Outra pergunta: qual é a espessura do seu fio de cabelo? É simples pensar que quem tem cabelo fino sabe que tem cabelo fino e quem tem cabelo grosso sabe que o cabelo é grosso. Mas a gente esquece de lembrar que quem tem cabelo médio não sabe, às vezes, identificar se é fino ou se é grosso. Então a dica que vai é: se você não sabe se o seu cabelo é fino ou se o seu cabelo é grosso, seu cabelo é médio. Você pode pôr médio na, na resposta dessa pergunta. É Que textura tem o seu cabelo? Bom, a textura tá muito relacionada a se ele é liso, se ele é cacheado, se ele é ondulado, se ele é frisado, se ele é crespo, como é a textura do seu cabelo, né? Isso é muito importante até para entender sobre os tratamentos, tá? Vamos lá! Quantas vezes você lava o seu cabelo? Quantas vezes na semana você lava o seu cabelo? É isso que eu quero saber de cara aqui. Se você lava uma vez, duas vezes, três ou todo dia, como é que é? Muita gente responde que lava de assim de não e de assim dia não sempre dá uma resposta assim. Eu lavo de três a quatro vezes na semana. Que aí dá de assim de não. Às vezes tem semana que é três, tem semana que é quatro vezes. É importante saber dessas coisas para você saber Montar o seu rodízio de shampoo, o seu cronograma, ele depende disso, o seu rodízio depende disso, de quantas vezes você lava. Às vezes você lava menos vezes, uma vez na semana você tem que organizar. Como que você vai fazer para uma vez na semana você ter o benefício de: o que, que eu faço? Faço rodízio ou eu faço cronograma? Você fica numa super saia justa, né? Então tem que descobrir, saber e colocar aqui quantas vezes você lava na semana o cabelo é importantíssimo. Quantas vezes você repete a lavagem durante o banho? Muita gente lava uma vez só o cabelo, tchum. E muita gente lava duas vezes o cabelo, tchum, tchum. E muitas vezes tem gente que lava três vezes o cabelo. Então, por exemplo, é muito comum uma pessoa que lava uma ou duas vezes na semana é repetir a lavagem no mesmo banho três vezes. Usar um shampoo, depois é, de novo e depois de novo. Repetir a operação até sentir que o couro cabeludo ficou limpo. Se você tem essa necessidade de lavar o cabelo mais do que duas vezes, talvez você deveria lavar mais vezes o cabelo durante a semana, tá? Fica a dica aí. Não é nada pessoal, mas acho que pode ser que você, deve, você deva considerar essa situação. Ó, usa máscara no lugar do condicionador? Sim ou não? Se você está respondendo aqui nos comentários, você coloca uso máscara no lugar do condicionador. Ou não. Acontece que essa grande questão tem muito a ver com a performance da sua máscara e do seu esquema de cuidado. Eu sempre digo que é necessário o condicionador no final. Porém, em alguns casos, dependendo do, da performance da máscara, do tipo de cuidado que você faz, de como você monta o seu esquema, às vezes é desnecessário o uso do condicionador. Tá bom? Então não se assuste. <laughs> Mas eu quero saber. Quantos pares de shampoo e condicionador você tem no seu box, ou no seu armário, ou no seu guarda-roupa? Você sabia que tem muita gente que guarda. Shampoo, máscara no guarda-roupa. Uma vez eu atendi uma pessoa que ela tinha assim no quarto. Ai gente, era tão lindo! Ela tinha tipo um, não era um altar, a palavra não é essa, mas ela tinha uma estante assim toda arrumada. Parecia um salão de beleza com os produtos, porque ela tinha muito produto, então parecia um salão de beleza mesmo. Então ali estavam todos os produtos dela. E aí ela mandou foto depois na hora da gente conversar. Ela me mostrou tudo que ela tinha. Era quase que um troféu para ela, olha o que eu tenho. E é muito curioso entender é, quantos pares vocês têm. Um par, dois, três. Eu tenho um, um ranking das minhas consultorias. E eu acho que a pessoa. Acho não, a pessoa que tem que bateu o nosso recorde aqui até então foram 54 pares de shampoo. Aí eu te pergunto, meu Deus, essa pessoa se perdeu. Nem vou falar das máscaras, viu? Que as máscaras ultrapassa esse número, tá? Lembra do vídeo A Louca das Máscaras? Eu conheço essa pessoa. Oh meu Deus! Quem aí é a louca das máscaras? Conta aqui pra nós. Bom, usa algum tipo de finalizador diariamente? Quando eu falo diariamente na pergunta, tem a ver com toda vez que lava. Ou se você usa diariamente no sentido toda vez que lava, né? Depois de molhado, como um finalizador. Ou se você usa algum, fi algum outro produto, mesmo nele seco, no day after. Então aqui, eu quero saber se a pessoa usa mais produtos ou não para finalizar. Se você usa algum tipo de shampoo anti-resíduos ou pré-shampoo. Se tem esse costume, é importante eu saber, né? Normalmente é importante você saber se você usa e por que você usa. Se faça essa pergunta, por que eu uso um pré-shampoo ou anti-resíduos? Tem um monte de vídeo explicando coisas aqui, viu? Aqui eu já perguntei se a pessoa segue o um cronograma capilar. E aí se pergunte: Eu sigo o cronograma capilar? Sim ou não? Já? Tá montadinho? Tá bem feitinho? Hum? Faz ou não uma equação capilar? Ah, normalmente eu pergunto se a pessoa faz ou não, o que ela usa e o que ela achou. <laughs> eu quero saber muita coisa, né? Mas é porque eu quero conhecer o máximo também o hábito da pessoa. Então você, tá aí do lado de lá, você tem que prestar atenção. Nos seus hábitos, quais são os seus hábitos? Quando você põe tudo no papel, fica tudo tão claro que você descobre melhor quem é você e quais são suas manias, ou melhor, os seus rituais com seu cabelo. Isso vai ajudar você a montar seu cronograma, seu rodízio, né? Então vamos lá. Qual marca de produto de cabelo que você mais ama e compra sempre? Eu sei que agora vai vir uma lista de, de nomes aqui para cada um de vocês, porque. A gente sempre tem mais de um preferido, né? Eu mesmo tenho muitos preferidos. Então, assim, eu, eu peço uma marca pra ser, assim, a mais, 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 mais. Mas essa é uma pergunta que as pessoas não sabem muito bem responder. Na grande maioria, quando a pessoa tá muito perdida, ela não consegue responder essa pergunta. Eu também acho que eu não saberia responder qual é a mais, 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 mais. Mas é importante a gente parar pra pensar. A gente gosta de coisa... É, em que altura de performance? Alta performance, nem tanto ou baixinha, né? Vamos lá. Aqui também quero saber se a pessoa prefere o resultado da hidratação, da nutrição, ou da reconstrução, ou de alguma outra marca ou máscara especial no seu cronograma. Eu pergunto isso porque muitas vezes aqui nessa pergunta tem muitas e muitas e muitas respostas. Para suas questões de cabelo. Um cabelo que gosta muito de nutrição, na grande maioria dos casos, é um cabelo que, que se dá bem com óleo, é óbvio, né? E ele acaba pedindo essa escama mais selada. Se você não nutre, ele fica o cabelo farofa. <laughs> Vocês sabem, já ouviram falar de cabelo farofa? Então, quando esse cabelo fica muito farofado, ele acaba pedindo mais nutrição e ele gosta de mais nutrição ele acaba rejeitando a hidratação. Quando você hidrata, o cabelo fica puff, alto, fofo, sem definição. Então, cabelos que gostam de nutrição, normalmente são cabelos que gostam de ficar mais selados, ele pede mais óleo. Ou se ele gosta mais de hidratação, cabelos que gostam de mais hidratação, eles têm muito frizz muito muito E só melhora quando hidrata normalmente com alta performance aí a pessoa faz hidratação coloca água para dentro do cabelo o cabelo se dá super bem fica brilhoso macio e tal agora cabelos que gostam de reconstrução normalmente são cabelos que estão muito danificados ou cabelos que estão aparentemente saudáveis. Isso acontece muito com cabelo natural e com cabelo com progressiva. O cabelo tá saudável, aparentemente. Só que ele se dá tão bem com esse tipo de, de, de resultado, de produto. Só que se você usa demais também, ele reclama. Então é um cabelo que gosta, é um amor e ódio. Ele gosta e não gosta. Gosta e não gosta. Porque se você exagera, ele também sente muito rápido. Então era isso que eu queria saber. Aqui mais que eu quero saber. Se você corta o cabelo quantas vezes no ano? É importante você ter essa consciência, porque tem gente que esquece de cortar cabelo. Você já parou para pensar? Você é uma pessoa que esquece de cortar ou não gosta de cortar? Então assim. É importante você criar um hábito eu já cansei de falar que de três em três meses é a melhor opção mas de repente para você funciona de quatro em quatro meses ou de cinco em cinco meses cada um é de um jeito três em três meses é o ideal para manter uma ponta saudável às vezes o seu cabelo ele cria muita ponta dupla porque você corta pouco poucas vezes o cabelo aí você vai falar assim ah mas eu corto meu cabelo a cada dois meses e ele faz ponta dupla então às vezes tá errando no tratamento né né não é na tesoura tem muitas, muitas, muitas perguntas. Eu quero saber se vocês. Olha, só pra vocês terem noção, são mais de 30 perguntas aqui. Então eu quero saber se vocês têm interesse em saber mais perguntinhas sobre esse questionário. E tudo isso que eu perguntei aqui, pergunte a você. Como eu disse, vá respondendo, coloca aqui nos comentários, anota para você. É, lá no finalzinho desse, desse questionário, desse, dessa anamnese, eu costumo pedir para as pessoas me mandarem é, três fotos de cabelo que você gosta e três fotos de cabelo que você não gosta. É muito importante você saber o que você gosta e o que você não gosta, tanto na cor como no corte. Então, você tenta traduzir isso nessas três fotos. Do que você gosta e do que você não gosta. Porque assim você não se perde. Porque tem muita coisa que a gente não gosta e tem muita coisa que a gente gosta. Se a gente consegue, assim, sintetizar em três coisas que eu não gosto e três coisas que eu gosto, fica muito mais fácil de você levar para o salão e ter a ajuda do profissional ou mesmo para você se inspirar no que você quer, onde você quer chegar. Lembrando, hein? É, o ideal é você trabalhar com coisas que são muito próximas à sua realidade, né? Coisas possíveis. <laughs> tá bom? Eu eu acho que essa é uma das coisas mais importantes, você ter consciência da sua situação. Então assim, é esse vídeo ele tem a função de trazer para você que tá aí uma autoconsciência, um auto olhar como é que tá isso? Como é que é isso? É fino, é grosso, é médio esse cabelo? Ele é crespo, ele é castiado, ele é ondulado? Nessas perguntas tem muitas outras que envolvem produtos químicos e finalizações e chapim. Então, assim, se você quer a segunda parte ou outras perguntas, coloca aqui nos comentários também, que a gente pode voltar aqui, né? E ler sem o óculos, porque com o óculos eu fico seguindo a Silva. Ai, gente, parei de perto, já era, viu? Fazer o quê? Eu já sabia que ia chegar nos 40 isso ia acontecer comigo. O <laughs> pior é que nem adianta por aqui, porque meu óculos não é bifocal, entendeu? Então, ele é, o, ele é um óculos só para longe, então para perto ele já não funciona. Feito! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, é um vídeo diferente, tá? Traga sua autoconsciência, seu auto-olhar, tá? Pensa sempre é, no que você é, para você saber o que você quer, para você saber onde você quer chegar. Certo? Um beijo grande para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!